Oi, gente, boa tarde. Gente, a gente vai já sair, que eu vou ter que ajudar minha mãe, porque ela vai fazer as compras, e aí acaba que ela sempre me pede uma ajuda, né? Pra mim ir com ela, pra mim ir somar e tudo, né? E agora eu tô ajeitando a bolsinha da Heloísa, e aí eu vou mostrar pra vocês, né? Como é algo que não vai demorar tanto, normalmente eu levo 2 fraldinhas, 2 ou 3 fraldas descartáveis. Aí eu vou levar uma pomada, vou levar um lenço umedecido. E também eu gosto muito de levar uma roupinha extra, porque, gente, bebê, né? Então, tudo pode acontecer, literalmente. E aí eu tava vendo aqui na cômoda dela. E aí eu vou ver o que eu leve de roupinha extra pra ela, né? Porque caso aconteça alguma coisa, né? Já tem uma roupinha ali extra pra ela, né? E aí eu vou ver aqui. Essa daqui, gente, é a gaveta dela. Aí aqui são shorts. Tem shorts aqui. Aqui tem saia, vestidos. E aqui todos são bores, né? Aqui são blusinha e uma calça. Aí eu tenho que ver aqui uma roupinha pra me levar pra ela. Mas é que nem eu tô dizendo pra vocês, é uma roupinha extra, né? Pronto, gente, eu vou levar esse vestidinho aqui, ó. Ele é lindo, floridinho. Aí eu vou levar ele de roupinha extra pra ela. Aí eu vou levar um suco. Tenho que ir atrás só da tampa. Ela já tomou, aí tem só esse pouquinho aqui. E aí qualquer coisa como eu vou lá pra casa da minha mãe primeiro, né? Pra depois a gente poder ir no mercantil. Aí eu posso até fazer mais suco pra ela lá, se for necessário, né? E é isso, gente. Aí dependendo do horário que a gente vai passar lá, eu levo 2, 3 fraldinhas descartável, lenço umedecido, pomada e uma roupinha extra, né? E aí daqui a pouco, gente, eu vou mostrar ela pra vocês, a princesa da mãe dela, tá bom? Oi, gente. Eu disse que eu ia voltar pra mostrar minha princesa. Aqui ela, toda linda de amarelo. E a gente tá indo, né? E aí lá, qualquer coisa eu atualizo mais vocês, tá bom? Delícia, delícia. Atenção, limpeza, por gentileza. Comparecer à padaria, por conveniência. Limpeza, por gentileza. Comparecer à padaria, por conveniência. Coisinha. Oi, amor da mãe. Pronto, gente. Nós chegamos em casa. E aí a gente comprou 2 pacotinhos de coxa e sobrecoxa, que entrou lá na promoção de R$ 9,90.
o quilo, né? E então a gente comprou duas. Compramos esse iogurte, que entrou também na promoção, de R$5, 1 litro e pouquinho. E compramos também laranja pra fazer suco pra Heloísa. E foi só isso, gente. Eu não mostrei preços, nada não, porque a gente queria fazer as compras o mais rápido possível, né? Até porque no final a Heloisinha tá ficando enjoadinha e aí deu tudo certo. A gente fazer, né? Tudo que a gente precisava. E é isso. Pronto, gente, hoje eu tô preparando um franguinho. Eu vou preparar ele na airfryer, tá certo? Aí aqui tem a coxa e a sobrecoxa. Aí eu já cortei, separei, né? E dei uma limpadinha. Aí agora eu tô lavando. Eu sei que tem gente que não lava
não lavo frango, carne, esse tipo de coisa. Mas aqui é um costume a gente lavar, então eu me acostumei assim, então eu lavo, certo? Então se pra você não é certo lavar o frango ou a carne, tudo bem, faça conforme você achar melhor, tá certo? Aí agora eu tô lavando e eu vou já temperar, tá certo? Aí eu volto aqui mostrando pra vocês. Pronto, gente. Aí eu vou utilizar pimenta do reino, molho shoyu, vinagre, sazon. Eu vou usar esse de carne porque eu não tenho mais de frango. Um quinozinho de frango, certo? Eu vou ralar ele. Vou utilizar um alho grande e o sal. Vai ser esses os temperos que eu vou utilizar, tá certo? Deixa eu só derramar um pouquinho dessa água que ficou. Pronto, aí eu vou jogar o sal. O sal, não gostei nessa água, porque eu vou usar aqui, ó. Porque eu vou ralar ele, porque aí é melhor pra gente misturar, né? Todos os temperinhos. O sal eu vou colocar todinho. Vinagre, molho verde, tá certo? A quantidade que eu coloquei aqui, tá bom. E eu, porém, esse sal que eu coloquei, ele não salgou muito, tá certo? Então, ele não é que nos outros sal, não. Mas eu coloquei, né? Mas, pronto, aí eu coloquei, já coloquei 2 pedaços de sal, ralei com coloquei molho shoyu e o vinagre, tá certo? E o sazão. Aí agora eu vou molhar aqui a pimenta do reino. Molhar aqui. Quantidade de pouco tempo, gente. A gente gosta de pimenta. Pronto, eu acho que é suficiente. E agora eu vou descascar o alho, pra eu poder ralar ele e colocar pra certo? Pronto, e agora eu vou misturar, certo? Se você não pode colocar mão, você mistura com a colher. Mas pra mim, o mais fácil é com as mãos, porque a gente mistura tudo, tá certo? Eu não se preocupe, a gente já limpa, tá certo? Já são os temperinhos que eu fico colocando aqui, então. A gente vem, mistura, tá vendo? É bom porque fica tudo bem, ó, bem misturadinho, todo, temperinho. E pronto, aí aqui eu vou colocar ele na airfryer. Agora sim, eu vou colocar novamente, pra eu poder pegar os restos na airfryer, certo? Pronto, gente, tá aqui o cesto da minha airfryer, tá certo? Eu não vou usar com aquela partezinha de cima, onde a gordura desce todinha, eu vou usar só essa partezinha aqui de baixo, porque eu quero justamente que ele fique nessa gordurazinha que ele solta, principalmente do tempero, pra gente não perder esse sabor, tá certo? Então, eu vou colocar aqui, dessa forma. Pra baixo. E aqui, gente, é o temperinho, ó, que ficou, tá certo? E aí eu vou jogar aqui dentro. Não vou perder, não, porque aqui, gente, onde tá todo o sabor. Prontinho, gente. Agora eu vou colocar o cesto da airfryer lá e eu vou marcar uns 40 minutinhos e aí eu viro e espero até dourar o couro, né? Pra ficar bem suculento. Tá aqui assim, ó. Tá bem bonito. E agora nós vamos colocar na airfryer. Ó, tá aqui, o cestinho dela tá aqui. Eu não vou utilizar hoje, tá certo? Vou utilizar mesmo só o cestinho, esse outro cestinho dela. Tá aqui, como tá bonito. Vou colocar aqui. Pronto, vou assim empurrar. E vamos ligar, né? Eu vou deixar 180, gente. Eu não vou deixar 160, não. Vou deixar 180.
Eu tinha dito uns 40 minutos, eu vou deixar uns 30. Vou temperar o feijão. Como o frango ele já tá na airfry e já tem arroz feito de ontem, né? Ontem à noite, eram umas 8 horas quando eu fiz um arrozinho pra gente, um arrozinho branco. E agora, aí eu já cozinhei o feijão hoje, tá certo? Eu vou separar, vou dar a gente comer hoje e amanhã. E o outro eu vou colocar no potinho. E eu vou temperar o que a gente vai comer, tá certo? E aí vocês ficam comigo aí, me acompanhando nessa rotina de dia a dia, né, gente? Pronto, gente, eu já separei o feijão, tá certo? Que a gente vai comer hoje e amanhã. E agora eu vou cortar as verduras. Era pra não ter cortado logo, você dava uma refogada. Só que às vezes eu esqueço. Aí eu coloco logo o feijão, aí depois, aí eu boto só a verdura dentro, né, do feijão e deixo ferver uns 13, 15 minutos, pra poder pegar o gosto da verdura, né? Aí eu tô descascando aqui uma cebola. Aí eu vou cortar pimentão, pimenta de cheiro, cheiro verde e um alho. O alho não é muito grande não, pode ser de médio para pequeno mesmo. E um pouquinho de pimenta do reino, tá certo?
Pronto, gente, cortei todas as verduras, tá certo? E ficou assim o feijão. Aí eu vou colocar o sal e vou colocar no fogo pra ferver, pegar o gosto do tempero, né? Tudo mais. Gente, voltei pra mostrar pra vocês como ficou o franguinho. Olha só que delícia. Aqui, gente, é aquelas gordurinhas, aquele caldinho que soltou, do tempero também, do franguinho, que a gente coloca por cima do arroz, vai ficar uma delícia. Aqui onde tá mais douradinho, aqui tem a pele, ó. Esses aqui foi que eu tirei mais a pele. Mas tenho certeza que tá uma delícia, só pelo cheiro. Então, gente, a geladeira já descongelou, tá certo? E agora eu vim fazer a limpeza dela. Vou te retirar todas essas coisas pra mim poder limpar e colocar tudo de novo, né? Pronto, gente, eu já tirei as coisas, limpei e organizei novamente a geladeira. Tive que tirar algumas coisas que eu resolvi jogar fora, que talvez já não tivesse mais legal, e coloquei mesmo só o que tinha, né? O que sobrou. Então, ficou meio vazia, mas Deus quiser a gente vai no açougue ou, né, comprar frutas também, verduras. Mas fora isso, ficou limpa e organizada. A gente mostrar como ficou pra vocês, né? Aqui ficou o congelador, né? Carninha da Heloísa, pra gente, feijão, essas coisas. Aí aqui tem coxa e sobrecoxa de frango, bisteca e um franguinho desfiado da Heloísa. Aí aqui, gente, ficou assim, ó. Ficou assim. Aí aqui é na porta, ó. Até que ficou bem organizado, né? E agora eu vou ligar ela na tomada. Pronto, porque eu não tinha ligado ainda. E ficou assim. Bom, gente, e aqui hoje é um outro dia, tá certo? Que eu iniciei o vídeo ontem, que eu disse pra vocês que a gente ia lá na minha mãe, e da minha mãe a gente ia lá no mercantil. E assim aconteceu, eu gravei aí, a gente indo no mercantil, gravei só um pedacinho lá, e a gente voltando pra casa, mostrando algumas coisinhas que a gente também tinha comprado, e pronto. Aí ontem eu não gravei mais nada. Aí hoje eu resolvi gravar pra vocês fazendo a coxa e a sobrecoxa de frango, temperando o feijão e limpando a geladeira, né? E dei aquela organizada e mostrei pra vocês como ficou. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, dá muito like e deixa um comentário aí pra nos ajudar nesse vídeo, tá bom?